Na noite de ontem, duas pessoas foram presas por tráfico de drogas na cidade de Aroeiras do Itaim, a 28 quilômetros de Picos. Detalhes sobre esse assunto, quem vai trazer para a gente a partir de agora, direto da rua, trazendo informações apuradas com a polícia sobre essa apreensão de droga, arma de fogo e dinheiro. Duas pessoas presas em Aroeiras do Itaim. Edivan Oliveira já está aqui, posicionado comigo, no telão do Jornal de Picos. Olá mais uma vez para você, Edivan. Boa tarde. Mais uma vez, boa tarde para você, Clebson. Boa tarde a todos. A prisão aconteceu por volta das 19h30, Clebson, em um bar bastante conhecido lá na cidade, o Bar do Pedro, bastante conhecido e movimentado. A prisão de AHDAS e PPN aconteceu durante uma abordagem da polícia. E quem vai dar os detalhes para a gente é o comandante do 4º Batalhão de Polícia Militar de Picos, Major Felipe. Vamos acompanhar. Na chegada ao local da ocorrência, um bar na cidade, um bar de extremo movimento na cidade, e nesse bar, de posse das informações necessárias, chegou-se a fazer revista no local e encontrou-se 3 espingardas, certo? Uma quantidade significativa também de munição, 29 invólucros contendo substância análoga à cocaína e também cerca de R$ 4.344. Pois é, Clebson, como vimos aí, além da droga, né, que foi apreendida aí na casa do suspeito AHDAS, 3 espingardas, cartuchos, chumbo e também espoletas. Os 2 foram conduzidos aqui para a central de flagrantes, onde serão ouvidos, Clebson.